Será que é uma massa? Eu comprei. Vamos ter que ir ou para um lado ou para o outro, ou para a esquerda ou para a direita. Caralho, tinha de abrir. Se morrer, já não consegue buscar. Está aqui uma missa. Barco aqui. Vamos para a esquerda para o control center ou o que é? Calma, deixa-me um bocadinho. Peguei estes aqui. Dead arm, wrong enemy! Grab that armor! Yes, he's inbound! Marking new sound! Diz-me porque é que não era preciso ir? Ah, mas não vale a pena ir para o T4, mano. O fumo já está aí. O fumo está no T4, está. A próxima vez tem mesmo que sair daqui. O melhor sítio é aqui, meu. Target cannot escape me. Ready to rain fire. This is Phoenix 3. Strike inbound. Não está down lá em cima, com ataque aéreo. Outro down. Oh, ninguém tem outro. Target check it out. Filha da puta. Estão dois homens ali. Never mind that. Don't need that. Oh, that's not going to be bad. Era o último, ainda não morreu. Caralho, quase fodi um gajo daqui no cimo da prisão. Imagina. Que arma? Olha, eles vão. MP4. Olha, nós vamos contornar pela esquerda, pá. Achas que é pela esquerda? Piais. Espera aí. Eu não sei se engajo no controle. Olha, tenho um ataque aéreo agora. Olha, tem um gajo de controle a sair, faz tendas. Allies passive! Allies from airstrike incoming! Be aware! Ei, está outro nas costas, foda-se, carinho, força a abrir, a minha máquina na frente. Já foi. Foda-se, nas costas, quando olhei, evita a ti. Está bem, mas. Vai lá, Joaquinha. Foda-se, como é que eu não consigo ir lá? Toca. Peraí. Fire, stay sharp. Já não vai. Agora no fim. Faltam dois gays. Damn, that was close. Olha, eu ia saltar. Está aí. Não, está dentro, está aí dentro. Vai sair aí. Está aí, está aí. Anda, vamos botar da onde? Já foi. Opa, vamos. Afinal, ainda estamos aqui, caralho. Está aqui a cabeça, Luquita. Eu estou no jogo muito alto. É o Team Dream. O Dream Team, não é o Team Dream, é o Dream Team. Uma luta que eu mandei. Da porta da. A beira da porta da mesa. Eu não estou a dizer nem uma, nem duas, nem três. À próxima. Oh, mas tu já foste ao TikTok, aquele TikTok não é o dele, se for mesmo ao dele, esquece. O gajo está tudo comendo. Não, ele tem uma deficiência qualquer, mas o gajo tem muitos seguidores, o gajo, meu. Pois tem, mas ele é, e quando ele começa com a faca? Ele já esta faca. Sim, ele já ganha, ele pode dizer que já ganhava dinheiro no YouTube, eu sou do tempo a ganhar dinheiro.